mostra. Isso a Globo não mostra. Lembrando que quem é for da região, quem quiser trazer uma moto pra colocar um carburador, a gente tem a venda desse carburador aqui, né, Cleber? É o Vini Race. Vini Race já instalado pras motos. É isso aí. É, qualquer categoria, 4mm, 190, no caso aqui é um 70, ele montou, aquele 70 KMP, esse 70 tinha na gasolina mesmo. Isso. E o Cleber tava com uma dificuldade ali na hora de acertar a moto, né? Você já reconheceu. Na hora que a gente foi fazer o ajuste da moto, percebeu que estava jogando muito combustível para fora. Isso indica que é um comando que não é compatível com o motor ou que está fora do ponto. E aí, na hora que a gente fomos avaliar o ponto, ver como que estava, aí já foi constatado que as molas estavam invertidas. Mostra aqui, por isso a gente desmontou a parte de cima, rapaziada. Olha que ideal. Não sei se tem gente que faz isso de proposital, mas não é o correto. Ó. Colocou as molas invertidas, tá vendo? O encosto aqui, ó, esse encosto aqui de elo, geralmente ele tem que ficar para baixo. Então, a moto já tá encolhendo o elo aqui, depois ela encolhe o elo no final, tá flutuando válvula, jogando combustível para fora. Isso. A moto não deu regulagem, certo? Então a gente desmontou, achou esse erro aqui, ó. Então, tipo assim, ah, quem errou? O mecânico? Não, não foi nenhum mecânico que desmontou, foi o próprio menino. Isso. Como ele não é mecânico, eu acho que então faltou um pouco de experiência aqui. E eu acho que ele montou sem querer mesmo, essas molas contadas. A gente vai aproveitar agora já avaliar as cargas do móvel, que a gente já ou calça ou troca as molas, aí vamos fazer um comando do modelo novo também. Tem que calçar. Tá, né? Tá muito mole, né? Tá muito mole, então eu tô desenvolvendo um comando novo, e falou em comando, falou desenvolver, na onde que é? Na máquina da Inex Motors. Olha aqui, rapaziada, olha aqui. Inex Motors, essa maquininha. A gente tá aqui gravando um vídeo conversando e ela tá trabalhando sozinha aqui, ó. Então, ó, vou regular aqui, ó. E ela vai, ó, avançar mais, ó. No caso aqui, eu desenvolvi esse comando aqui e tô tirando uma cópia do meu próprio comando que eu desenvolvi, certo, galera? E ela vai trabalhar sozinha, ó. Então, pra quem quiser adquirir essa maquininha, pode ver que ela tá em cima de uma bancadinha de ferramenta, olha aqui, ó. Pequenininha, levinha. Então, se eu quiser pegar esse carrinho aqui com ele rodinha, eu posso andar com ele pra onde eu quiser. Qualquer lugar da oficina que eu quiser fazer um comando, eu posso fazer. E daqui o nosso forno, né? Onde estava a máquina aqui, agora ficou o nosso forno. Deu o forno aqui, ó. Da Ford G até. O Cauê desenvolveu uma bancada com um pé mais pesado pra nós aqui, se o forno não vibrar. Ele tá aqui provisório, tá, rapaziada? Então, se você quer adquirir uma máquina dessa, é só entrar em contato com os caras aí da Inex Motors. Vai estar passando o Instagram deles aqui e vai estar também os contatos na descrição. Fechou, rapaziada? Aqui minha prática, vou reclamar um pouquinho, já tá tirando um pouco geral. Porque dá pra inverter também a rotação que dá cópia, ó, aqui, ó. Pra dar aquele melhor acabamento, né, ó. Olha que top, ó. Você é louco, mano. Aí. Pô, e os caras têm também umas máquinas pra fazer tábua, viu? Eu vi, cara. Quero que mandou pra mim daqui a testar, hein? Tô na guarda aí, ó. Um alinhador de metrequinha. A gente tem o nosso caseirão aqui, ó. Nossa, cara, tem um toque, um monte de tipo de regulagem. Verdade. E o bagulho. Eu quero dois dedos aí. Então, é isso aí, rapaziada. A gente vai fazer esse comando, a gente já volta pra mostrar mais alguns detalhes. Mostrar a moto funcionando, fazendo uma vista. Isso, mostrar o comando depois finalizado. Beleza? Rapaziada, cara, vamos já dar um jeito aqui, ó. Colocamos um cálcio. Daria pra afundar a válvula aqui? Daria, né? Mas vai dar trampo. E também não tem necessidade, né, Gabão? Destachar o motor, a motinha é meio que pique original, né, mano? A motinha já é destachada, já precisa um ponto, né? Mas olha agora a pressão de mola, ó. Pressão agora ideal para usar o comandinho ali que nós fez, ó. Mola do lado correto, tá, galera? Então, ó, para quem monta fundo de quintal, ou às vezes tem que ter preparador que tá começando agora e não sabe disso, não aconselho a montar invertido. Se você quer fazer um tipo de pôr mais pressão, alguma coisa, troca as molas. Troca as molas. Ou um calcinho assim, ó. Dá pra você usar um comando. No caso do comando, que é um comandinho 6-7, não é muita coisa.
Comandinho 6.7 aí, ó. 6.7 a 6.6, né, seu irmão? 6.6, 6.5. Cabeçote aqui, o próprio cliente, eu acho que deu uma alisada. Isso. Não fez o duque inteiro, mas... Aí nós só fizemos uma troca do detentor, fizemos uma limpeza nele, lógico, pra montar. E o comandeiro aí, ó. Comandinho sem muito cruzamento. Comandinho de rua, mas é um comando que ele vai ficar bem satisfeito com a moto. Depois de tiver prontinho, a gente vai mostrar umas puxadas aqui, né? Como de praxe, né, Henrique? Vamos, vai montar já, e aí? Hoje não dá, que hoje já é 7 horas da noite, tá chovendo pra caramba lá fora. Mas amanhã, nesse mesmo vídeo, a gente vai mostrar essa moto funcionando. Então o Flamengo vai montar ali, né? Bota com ela amanhã, dando uns graus ali. Marcha, beleza? Galera. Moto finalizada, Clebão montou. Isso aí. Então essa moto aqui praticamente, quem fez tudo foi você, Clebão. Eu meti marcha aqui. Desmontamos, montamos. Então aqui eu só comando. Gravei. Eu só gravei vídeo nessa moto. Só então. E vai gravar mais um. Aí, rapaziada, então, ó, vocês viram aí, a moto veio com as molas invertidas. Isso. Foi um dos erros que a gente detectou. Isso. Clebão resolveu, calibrou a pressão de mola. Isso. Fez um comando mais da hora, desenvolveu outro comando. A rua. Não mexeu em taxa, não mexeu em altura de cilindro, nada. Não mexeu em cabeçote. Cabeçote tudo original. É original, original. E... Ô, caminhão, tá gravando. Tá bonito. Rapaziada, no finalzinho do último segundo do ano, a gente conseguiu montar o dinamômetro. Ainda não tem o exaustor, mas a gente consegue passar a moto já de cavalaria. Já dá pra rolar e ver a cavalaria. Então dá pra gente passar essa moto já nesse vídeo. Primeiro eu vou dar um rolezinho aqui, vamos ligar pra ver a moto. Vamos ver a primeira partida do dia, motor geladão, ó, galera, ó. Geladão. Dá pra sentir o cheiro, hein? É, mas dá pra sentir com a moto aqui, ó. Bateu, pegou como se fosse injetada aqui o bagulho, ó. Ele é assim. Tirar o máximo que ele tem do motor. E é isso aí. E pra lembrar a galera aí, é que tipo assim, a galera vê a gente hoje, acho que a gente é tipo o Silvio Santos, né? Olha só, tu vem sentando no colo do Silvio Santos. Senta, oi. Mas não se esquece que eu vim do fundo de quintal, o Clebão veio do fundo mesma de quintal. Mesma coisa, isso aí. A gente montava no fundo de quintal, igual aí a galera monta aí. É a paixão pelas motos, é igual o pessoal que vê os vídeos, a gente também pegou, foi aprendendo assim. Nunca passa. Esse é o gráfico.
galera? Tá vendo como que vem subindo a potência, ó? Até perto do corte. Aqui ela tem uma osciladinha por causa do pneu, né, amigo? Entendeu? E aí ela já começa já... Ó, tá rendendo bem, mano. Como você tem sem corte, entendeu? Dentro do que ela tem. Bem lembrado pra galera que acha que às vezes vai trazer a moto pra gente, a gente vai transformar. Né? E não adianta também comentar aqui, ah, mas o 70 do Joãozinho passou um dinamão que deu 35 cavalos, rapaziada. Se a gente fazer, se a gente pegar a nossa 70 de corrida e passar aqui, vocês vão ficar surpresos. Eu falo pra vocês que dá mais de 40 cavalos, mas certeza. Aí é outra ocasião. É combustível, é uma moto de corrida. É isso aí. A moto aqui, a câmara é original. É. Um pistão desse tamanho. Não tem squish, então a queima já sai tudo pra fora. Isso daria pra fazer uma melhora. Duto aqui é original. É. Só tá limpo aqui, ó. É. Entra o coletor lá pra dentro do original. Isso. Então, não tem o que fazer. É. E o comando aqui não tem a freio de válvula. Não. A gente usou um comando ali. De rua. Não tá no limite, mas também não tá. Não é um comando baixo, mas é um comando pra usar aqui sem esmagar retentor, sem pegar a válvula. Pra você ter uma ideia, o pistão nem cava tem. É, não. O pistão cava original, as cavinhas desse tamanhozinho, então. É. É realmente uma moto de rua aí. Rapaziada, quem quiser trazer sua moto para preparar, fazer comando, montar kit, a gente consegue fazer a preparação e passar no dinamômetro, né, Gabriel? É isso aí, agora a gente já entrega o resultado na hora pro cara, é isso aí. E a gente faz o antes e o depois, o que não era possível alguns dias atrás que a gente tava fazendo a mudança do dinamômetro. É isso aí. Ainda estamos terminando, lógico, tudo aqui para poder isolar e tal, né, e colocar exaustor para limpar a sala, essas coisas. Mas já dá para ter parâmetro, já. Isso aí. E janeirão, o Nego Bala está de volta, está voltando, então a gente vai conseguir concentrar melhor nas motos preparadas de fora, né? Como aconteceu o acidente aí, a gente vai desfocar um pouco de racha. É isso então aí. A gente vai ter mais tempo com os nossos clientes. Né, ajuda a gente a elaborar os vídeos também, né, Rico? E o cliente trazendo uma moto da hora, a gente consegue elaborar vídeo. Injetada, carburada, o Clebão é o cara que vai regular o carburador, vai regular... a Central Atom, sempre só a Futec regula, o Nego Bala também aí mexe também na Central Atom, então às vezes o Clebão tá regulando um carburador, o neguinho consegue regular uma Central Atom, às vezes eu preciso fazer um comando, já vou fazendo um comando ali, isso aí. Então é só você entrar em contato com a loja aí, vou tá deixando o contato aí na descrição e reservar a sua moto aí. Mostra pra galera o carburador aí, que dá uma ênfase aí pra galera, que é um carburador legal pra moto de rua. Esse carburadorzinho aqui, ele é 28 a 32.
22. É, 28 pistolete, acho que é 30, se não me engano. 28 milímetros, carburadorzinho, pra andar na rua. Isso. E o carvão conseguiu colocar até um filtro esportivo e regular com o filtro. Isso, pra poder andar lá, aqui na estrada de chão também, lá em Paraguai, Bora Espencite, tem chaco, é né? Isso aí. Aí aqui não vai atrapalhar muito ele lá. Embora o pistãozinho dele aqui é box, já balança bem a saia, né? Até vou falar isso aí pra ele aí. Às vezes o cliente vê a moto fazendo um pouco de barulho, mas é, não tem como não ser assim, né? O pistãozinho, a saia dessa finura aqui, né? E outra coisa também aqui que tá matando um pouco de potência essa moto, poderia ter uma potência maior, uhum, esse escapamento aqui, que esse é o escapamento, não está correto nessa moto. É. Se a gente colocar um GRS nosso aqui, eu tenho certeza que a moto vem no mínimo aí, um cavalinho meio. Ah, com certeza, um cavalinho é certeza. Com certeza, cara. Mas a moto ficou muito boa, viu? Então é isso aí, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje, a gente desmontou, achou problema, montou, andou na rua e mostrou a real cavalaria. Beleza? Ficamos por aqui, até o próximo vídeo.